Novas tecnologias para o desenvolvimento sustentável do agronegócio foram apresentadas durante a Expo Inter em Esteio, no Rio Grande do Sul. A feira, que foi até ontem, recebeu a visita do presidente da República, Jair Bolsonaro. Muito além do entretenimento e vitrine para expansão de negócios, a Expo Inter é também palco para novas tecnologias, como esse equipamento trazido pela Embrapa, capaz de medir a emissão de gás carbônico e metano exalados por bovinos. São os dois principais gases causadores do efeito estufa. Acoplado ao focinho dos bovinos, o equipamento coleta os gases emitidos pelas vias aéreas do gado. Depois de 5 dias, o material é enviado para laboratório. É um componente, né, que ajuda a gente reduzir a emissão por unidade, por exemplo, de carne produzida. Técnicas como essa podem fortalecer o agronegócio sustentável, além de ajudar o Brasil a cumprir os compromissos assinados na COP26 de reduzir pela metade a emissão de gases poluentes até 2030. O plano ABC+, do governo federal, entrou em vigor agora em setembro e incentiva os produtores a adotarem práticas e tecnologias com baixa emissão de carbono. Para a safra 2022-2023, o programa Agricultura de Baixo Carbono vai destinar R$ 6 bilhões para produtores que usam técnicas que protegem os recursos naturais. A preservação do meio ambiente, a natureza, e na medida do possível fazer reflorestamento, para ter pastagem apícola, e sempre orientando o pessoal lá para diminuir o uso de defensivo agrotóxico, porque prejudica muito as abelhas. O presidente Jair Bolsonaro destacou a importância da agropecuária para o país. A todos vocês aqui, do agro, da Expo Inter, o nosso reconhecimento pelo trabalho de vocês. Segurança alimentar, divisas para o nosso Brasil.